Olá pessoal, tudo bem? Saiba o segredo deste assunto que afeta quase toda a população, que é o bruxismo. Os sintomas mais comuns do bruxismo são ranger, friccionar ou esfregar os dentes uns contra os outros. Isto acarreta dor na face, dor de cabeça ou sensibilidade nos dentes. As causas podem ser muitas, por fatores emocionais que acumulamos em nosso dia a dia e que geram estresse muito grande, decorrentes de problemas familiares, no trabalho ou mesmo doenças. E também por outros motivos, como inflamação na gengiva, dentes com maior contato do que outros, ou mesmo próteses mal adaptadas. O bruxismo pode deixar os dentes doloridos, muitas vezes com marcas de desgastes bastante visíveis. Podem também afetar a gengiva e até a estrutura óssea, além de problemas na articulação temporomandibular, também conhecida como ATM. O bruxismo pode ser um hábito inconsciente. A constatação pode ser feita por um especialista ou por alguém que perceba o ranger dos dentes durante o sono. Qual a solução para o bruxismo? 1. O uso de um dispositivo durante o sono, que é feito sob medida pelo seu dentista e ajustado aos seus dentes, evitando assim o atrito entre os dentes, embora esta solução nem sempre seja definitiva. Também pode ser feito um trabalho para equilibrar e deixar a mordida mais uniforme. 2. Usar meios de relaxamento, como ouvir música, ler um livro, fazer um passeio, tomar um banho para relaxar ou mesmo procurar alguma terapia. Além disso, você pode também aplicar uma toalhinha morna e molhada ao lado de sua face, o que poderá relaxar os músculos doloridos devido à pressão exercida. Espero que tenha gostado deste vídeo. Se gostou, clique em gostei e se inscreva neste canal. Se você tem algum comentário ou sugestão, envie-nos. Muito obrigado e até a próxima.